O ministro Sérgio Moro afirma haver com preocupações a ação do PT contra a restrição de visitas em presídios. Em áudio e vídeo, repórter Vitória Abel. O ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, disse ver com preocupação a ação promovida pelo Partido dos Trabalhadores no Supremo Tribunal Federal contra a portaria que tornou mais rígidas as regras para visitas a presos em penitenciárias federais. Moro participou nesta quinta-feira de um encontro com empresários do Comitê Brasileiro da Câmara de Comércio Internacional. De acordo com o decreto, visitas em presídios federais de segurança máxima serão restritas ao parlatório e a videoconferências. Na justificativa do pedido, o PT quer assegurar o direito dos detentos às visitas de familiares nos pátios e afirma que a restrição pode ser um mecanismo para forçar os presos a colaborarem em delações premiadas. Sérgio Moro ressaltou que a medida foi tomada para salvaguardar a sociedade de ordens de organizações criminosas que partem de dentro das cadeias. Então eu vejo com preocupação a tomada de iniciativa, inclusive da parte de um partido político. O ministro voltou a comparar a importância do pacote anticrime com a reforma da Previdência e disse que a insegurança também pode afetar a produtividade da economia. Além do projeto de lei anticrime de Moro, que sofreu com ruídos quando chegou à Câmara dos Deputados, outro projeto equivalente de autoria dos parlamentares tramita no Senado. O ministro ainda afirmou que os dois projetos estão correndo bem no Congresso e que a aprovação deles poderá acontecer ainda no primeiro semestre em uma das casas. Isso vai representar um avanço bastante grande em termos de legislação e, como eu disse, o mais importante é o governo mostrar essa liderança. Ele pretende mostrar essa liderança junto com o Congresso. O Congresso também pode ser uma liderança para responder esses anseios da população. Moro declarou que em outros governos os esforços no combate à corrupção ficaram apenas com as cortes judiciais, o Ministério Público e a Polícia Federal.